Obrigado aí, meu amigo. Obrigado, obrigado. Intervenção aqui na entrada do aeroporto de Guarulhos. A manifestação monstra que tá aqui, olha. Hoje, 31 de outubro. Leva um aí, ó. Dá uma forcinha aqui, ó. Mas eu tô com dois passageiros aqui. Um só, não pode? Tô ocupado, é. É, pegar direto aqui. Pô, levar nada. Nem quem é, nossa. É. Nem mal o cara tem. Então. Galera, olha só a manifestação. Vou pro aeroporto, mas não sei se volto. Eu acho que eu não volto. Tudo parado à volta.